Olá, galera! Aqui é Ju De Passos, você está no canal Macumbaria e hoje vim apresentar para vocês uma nova série. Estamos estreando hoje o Cantos de Axé, que é os pontos e cantigas aí da nossa Umbanda, do nosso folclore brasileiro, cantados a capela, tá bom? Então, antes de mais nada, inscrevam-se no canal, ativem o sininho de notificações, compartilhem com seus amigos essa nova série e vem comigo nessa. Vamos abrir essa série maravilhosa com Ogum, né? Estamos no ano de Ogum e vamos começar louvando ele, tá bom? Um beijo no coração. Ogunhê! Se a sua espada brilha no raiar do dia, seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Se a sua espada brilha no raiar do dia, seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Seu beira-mar, beira na areia. Seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Seu beira-mar, beira na areia. Seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Se a sua espada brilha no raiar do dia, seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Se a sua espada brilha no raiar do dia, seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Seu beira-mar, beira na areia. Seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Seu beira-mar, beira na areia. Seu beira-mar é filho da Virgem Maria. Beijo, aquele axé.